BBB Gourmet tá no ar e hoje é mais uma dica de como driblar aquela vontade do doce. O que você já comeu isso? Esse espetinho Não. de fruta? Não. Eu vou fazer um espetinho de fruta com iogurte, gente. Olha só, é muito simples. Você vai precisar desses pauzinhos aqui. Você pode até fazer com os seus filhos, que fica muito legal. É até uma forma divertida das crianças comerem frutas. Eu sei que há uma dificuldade muito grande. O que você quer? É o nome do pauzinho, é espetinho para churrasco, tá? É espetinho para churrasco? É. Mas aqui é espetinho para as frutas. É uma forma bem legal até das crianças provarem as frutas. Fica divertido. Você pode chamar seu filho para fazer junto com você, ou sua filha, enfim. E aí você vai precisar das frutas do seu gosto. A gente escolheu aqui uvas e morangos. Você pode fazer também com bananas, você pode fazer com blueberry, que é aqueles mirtilhos, né? Mirtilhos, que se chama aqui. Você pode fazer também, que fica muito gostoso, framboesa, enfim, uma variedade de frutas. É simples, você vai espetar a frutinha aqui, no caso a gente vai botar uma uvinha, moranguinho, uvinha... Ah, espetinho misto, né? Moranguinho, sim. Morangão. Morangão. Aí, esqueci, porque é importante você botar papel manteiga no... No caso, um refratário que vai pra geladeira, tá? Aí você vai botar, vai mergulhar. Ah, me dá a colher, Kiki, pra eu botar mais em volta aqui. Esse iogurte aqui, Kiki... É integral, tá? É integral, não é zero gordura. Não, é integral. Isso. A gente joga assim pra ficar bem gostoso. Sabe o que eu faço às vezes em casa? Coloco confeito. Você pode botar aqui, granulado, colorido, fica até bonitinho. Pode colocar também um chocolate 70% também. Ao invés de ser iogurte? É, né? Claro que pode. Vou fazer uma só de uvinhas agora. Kiki, sabe o que eu queria que você pegasse pra mim ali no congelador? As minhas refeições de hoje do meu Minuto Fit. Pega pra mim. Temos aqui frango com batata doce e brócolis. Frango com batata doce e brócolis. Foi o que eu trouxe hoje pra comer. Creme de abóbora. Ai, é o melhor pra mim. Adoro, adoro, adoro. É bom de ceia, gente. Porque não é muito pesado, é levezinho, sabe? Canelone de espinafre com ricota. Muito bom. Sei se vocês já conhecem, eu já venho falando aqui no BBB Gourmet sobre o meu Minuto Fit, que é uma ótima opção para perder peso. É, tem me ajudado bastante porque eu mandei para eles toda a minha dieta e eles fizeram assim, a medida certa para mim. Eles já têm alguns pratos pré-definidos como esses que até dá para se encaixar na minha dieta. Então, eu acho que vale a pena perguntar ao nutricionista de vocês que acham de incluir o meu Minuto Fit na dieta de vocês. O que eu posso dizer, de experiência própria, é que eu já perdi muito peso com eles. Eu tô fazendo essa alimentação há um mês e eu já perdi 4 quilos, gente, com o meu Minuto Fit. Então, acho que vale a pena vocês conhecerem o trabalho deles. As redes sociais vão estar na descrição desse vídeo, inclusive aqui no vídeo também, tá bom? Aí lá vocês vão conhecer todas as linhas que eles têm, tanto de caldo, enfim. Pronto, agora essa só de morango. Eu vou fazer mais uma mista aqui, tá, Kiki? Gente, é muito facilzinho isso aqui. E é muito fresquinho, sabe? Tipo, uma tarde mais quentinha na piscina. Porque não é só assim que você vai comer. Isso aqui vai pra geladeira. Na verdade, vamos botar no freezer, né, Kiki? Não. Opa! Olha a frutinha já pronta. Esses espetinhos são um sucesso, gente. Kiki? Misto é meu? É, e o outro misto é meu também. Olha que delícia. Vê se tá bom. Oh, Arthur, meu pequenino. Ele veio ver a mamãe trabalhar. Tá gostoso, Kiki? É gelado. Fica tipo um sorvetinho. Muito bom, gente. Uma delícia. Nossa, bem gostoso, né? Semana que vem tem mais. Eu espero vocês. Até lá.